Alô? Oi, eu queria falar com a Laura. Oi, Laura, é o Júlio. Tá reconhecendo minha voz, não? O Júlio Martinez, seu ex-vizinho de São Paulo. Tenho visto a Bruna, Mari, Japa. Japa, Luizinho, Carlinhos. Nossa. Foi difícil deixar todo o pessoal. É, eu não ia conseguir ficar numa cidade pequena, não. Ah, mas aqui tem praia. Você já acostumou? Depois de tanto tempo. Você fica até quando? Até o final da semana. Tem que fotografar umas praias e tem a cidade também. Pena que tá frio, né? Não, é bom. Pra fotografar a paisagem é até É? melhor. Tem menos gente também. Você nunca gostou mesmo de gente, né? Até que eu me esforço, vai. Ah, você melhorou muito. Você até me ligou. Então. Depois de 8 anos. Você continua mesmo. É, mais ou menos. E amanhã você vai fotografar qual praia? Amanhã é a cidade. Você já sabe como chegar nos lugares? Não. Se precisar. Você vai me ajudar?
Eu não sei pra que fotografar isso aqui. Tem que mostrar a cidade também, né? Não vejo nada de interessante aqui. É, você deve estar enjoada dessa cidade. Você lembra que meu pai também fotografava? Nossa. Polaroide. Eu ainda guardei as fotos. Ah, do dia que a gente... É, eu tenho. Bonito. Fazer uma foto tua? Não. Meu cabelo tá todo bagunçado, não. Vai. Não. Vai, olha pra mim. Que foi? Vai, sem ficar com vergonha. Olha pra mim de verdade. Alô? Oi. É, que eu tava trabalhando o dia inteiro. Eu não consegui ligar. Tá tudo bem. É, o mar tá gelado, tá frio aqui também. A gente pode conversar quando eu chegar? Tá bom, eu... Não, depois a gente conversa. Preciso dormir, Cláudia. Tá bom? Preciso dormir. Alô? Cláudia? Alô? Júlio, você prefere ir sozinho? O que é que eu te espero aqui? Não, imagina. Vem. Vem. Eu dormi mal ontem. O que foi? Telefonema chato aí. Ah, tá tudo bem lá? Tá. Às vezes não dá vontade de voltar pra São Paulo. Logo você? Mas quem ligou? Te falei da Cláudia? Não. Tem uma namorada lá em São Paulo. Aí ela me ligou ontem, a gente discutiu de novo. Acho que a gente não tá bem, não. Ah. É chato quando fica assim. Né? Vamos lá em cima? Você quer ir no aniversário de uma amiga comigo hoje? Pode ser. É? Uhum. Hoje? É. Na verdade, tem um cara que a gente ficou algumas vezes. Não, ele vai estar lá. Não, melhor não ir, né? Não, você é por isso mesmo que eu queria que você fosse. Eu tô meio insegura de ir sozinho. Mas eu não vou atrapalhar, não? Não, imagina. Ah, se você fosse... Tá bom. Você vai?